Olha só que laços lindos, gente. Um mais mimoso que o outro. Daqui a pouquinho a gente já vai falar sobre as tendências, sobre cada um, viu? Mas antes quero apresentar para vocês a nossa super Stephanie. Tudo bom, Stephanie? Tudo bem. Boa tarde, Paty. Tudo certo? Que bom, tudo certo sim. Agora devidamente alocadas, sentadas, muito obrigada, viu, por nos abrir aqui o seu espaço, pro Vitrine Revista invadir um pouquinho o seu cantinho e mostrar um pouquinho da sua rotina e contar também a sua história, viu? Eu que agradeço o convite. Bora lá, então vamos começar, porque eu falei com os nossos telespectadores ali na frente da casa sobre a questão de como você começou enquanto empreendedora. A gente observa que Stephanie é uma menina jovem, né? Mas já é uma empreendedora que já tem aí uns 5 anos de estrada. É isso, minha linda? Isso mesmo, 6 anos. Começamos, acredito que todo mundo que trabalha assim com peças artesanais infantis começa dentro de casa, né? Uhum. Eu comecei quando descobri que estava grávida da Lorena, minha segunda filha. Então, procurando há um tempo atrás, hoje é uma tendência muito grande os laços, mas há um tempinho atrás, não tão distante, era difícil a gente encontrar aquilo que a gente queria, né? Uhum. Até por isso, hoje eu trabalho com laços totalmente personalizados. Então, eu queria alguma coisa diferente, mas eu não encontrava. E aí, eu comecei a fazer os laços grávida ainda à espera da Lorena. Aí, você fazia os lacinhos, Lorena nasceu, começou a ser a modelo da mamãe, né? Exatamente. Colocava os laços em Lorena. E daí, o que foi acontecendo? Aí todo mundo era a menina do laço, porque daí todo mundo via, achava lindo. E aí eu comecei a fazer, né? Porque eu ia lá, comprava o material e sempre acabava fazendo dela e tinha alguma coisa a mais. Uhum. Aí mudava o modelo e fui fazendo, todo mundo começou a gostar, né? E aí com 6 meses a Lorena ela caiu e eu me vi com ela porque ela tem epilepsia. Então eu me vi com ela em casa, não podendo sair para trabalhar no que eu trabalhava antes. E aí eu comecei com os laços. Veio a pandemia, aí comecei a fazer as máscaras associadas também. E junto com as máscaras infantis, eu sempre mandava um lacinho de presente para as mães, sabe? Uhum. E ali foi começando minhas clientes. Aí foi começando, aí elas recebiam aquele laço. Ela, vai, você faz outro tipo? E assim foi indo. E aí nasceu a marmelada. Olha só que legal. E vocês veem, a gente já fala desse nome bonito também. Aí vocês veem Stephanie falando assim, né, de uma maneira. Aí aconteceu da Lorena caída, eu me vi em casa e tal. Com um ar de superação, né? Porque tudo passou, já se passaram aí 5 anos. Mas acredito que na época dos fatos, quando tudo aconteceu, você, bem jovem, deve ter sido um baque muito grande, Stephanie. Foi muito grande, porque eu tinha a Lorena com 6 meses e o Leandro e ela são apenas 1 ano e 8 meses de diferença, né? Então eu tinha 2 bebês em casa. Uhum. E quando aconteceu tudo isso, a gente ficou com ela na UTI, né? Desenganada. É, ela caiu numa segunda-feira. A gente encontrou ela, porque como eu amamentava os dois, eu dormia com os dois. Uhum. E aí do lado da cama tinha um colchão, porque a gente tinha medo que até por isso cair, sabe? E ela virou desse colchão. Uhum. E ela asfixiou, porque ela não conseguiu desvirar. Uhum. Quando a gente pegou ela, ela já estava parada, assim, sabe? Com o olho arregalado, o sangue saindo pelo nariz parado. E na hora, assim, parece que Deus dá uma força muito grande pra gente, sabe? Uhum. Eu peguei ela e falei... Ela morreu, porque com o olho parado, ela não escutava respiração, nada. Eu comecei a fazer massagem, respiração, meu marido já pegou o Leandro, que era pequenininho, e a gente saiu, sabe? A gente chegou, a hora que a gente chegou, que era mais próximo, que na época era o hospital da retaguarda ali, o UPA, né? Chegamos com ela ali, a hora que eu cheguei na frente fazendo respiração ali, ela voltou. Só que nisso, quando ela já voltou tendo convulsão, convulsionando, né? E aí, na segunda-feira, a gente foi com ela, porque ela teve hemorragia pulmonar, por conta desse período que ela ficou sem respirar. A gente foi com ela pro HU, bem mal. E foi indo, ela melhorou. Só que na quinta-feira, ela teve uma piora e ela começou a convulsionar. De quinta para sábado, a Lorena teve 28 convulsões. Nossa. Ela não enxergava, não escutava. Os neuros falavam que ela ia ficar daquele jeito, que ela ia ser um bebê, né? Que tinha faltado oxigenação e... que ela não ia voltar ao normal, né? Uhum. Mas, sem dúvidas, assim, na época a gente fez uma corrente muito grande de oração e eu acredito que foi isso, sabe, que salvou. Sim. Hoje, assim, ela tem crises epiléticas, né, crises convulsivas, toma remédio todos os dias, mas quem vê a Lorena não acredita, assim, é uma criança à luz, sabe? Esse é um pequeno milagre. E hoje, fazendo 5 anos, 5 anos que aconteceu tudo isso, que Deus... E ainda assim, com tudo isso que aconteceu, você ainda arranjou forças para dar continuidade no que hoje é o seu empreendimento. Sem dúvidas. Na verdade, quando a gente tem filho, eu acho que a força vem daí, sabe? Antes eu era professora, né? Minha formação é ser professora.
E aí eu pensava, eu vou cuidar, cuidava com muito amor, era professora, mas eu falava, eu vou deixar os meus filhos em casa para estar cuidando dos filhos dos outros, sem saber com quem a Lorena nessa situação. Então aí veio o empreender, né? Uhum. Sempre tive essa cabeça de empreendedora, de querer fazer alguma coisa, de ter uma visão lá na frente, sabe? E aí foi indo, foi indo, foi dando certo e tamo aí. Nossa! Tá, e agora aquela... Eu sei, gente, que a nossa conversa foi para um lado, digamos assim, bem delicado da vida da nossa empreendedora, mas é para vocês entenderem que muitas vezes as pessoas do outro lado, sabe, Stephanie? Falam assim, ah, mas é que comigo aconteceu tal coisa, né? Coisas difíceis, são obstáculos na vida que a gente não está preparado muitas vezes para acontecer e daí não consegue, não sai do lugar, não empreende e tal. Então, para vocês verem que muitas vezes, mesmo diante de uma situação muito desafiadora, imagina, mãe de segunda viagem, mas praticamente de primeira, né? Porque um ano tudo e pouco de diferença do filho mais velho, o Leandro. E acontecendo tudo isso, enfim, e ela ainda ter forças para não, bora lá, eu tenho que cuidar do meu filho, eu tenho que cuidar da minha filha, eu tenho que empreender, eu tenho esse sonho e dar continuidade. E quando que veio o nome? Marmelada Laços. Marmelada veio junto com a ideia de fazer os laços, sabe? Uhum. E aí, assim, na minha cabeça, depois, um tempo que eu fui me tocar, falei, não, mas acho que não tem muito a ver. Eu, na minha cabeça, quando eu pensei em marmelada, era marshmallow, doce, coisa alegre, colorida, confete. Uhum. E aí pegou e ficou, porque normalmente é laços de tal, laços, laçarotes, uhum, né? Uhum. Eu falei, eu quero alguma coisa diferente. Uhum. E aí veio marmelada, veio a tia Esté, veio o cabelo rosa junto, e uhum, assim, viramos uma marca. Que legal. Tá, e me conta agora um pouco sobre o que tá de... A gente quer saber as tendências também, né, mãezinhas que nos assistem. Eu tenho uma menina também, né, a Dona Alice, já com um aninho, tem cabelo. Você vê, menina, ai, do céu, vamos tem acompanhar. Cabelo, entendeu? Ela tem cabelos pra gente colocar lacinho, pra gente colocar as coisas. E o que tá em alta hoje em dia quando a gente fala de laços pras meninas? O diferencial dos babies é que eles são bem pequenininhos e eles têm essa borrachinha. Ó. A gente faz ele num micro, bico de pato, né? Uhum. Além de tudo, a gente encapa todo ele. E a gente tem essa borrachinha que faz aquele serviço do cabelinho da criança que não tem, né? Ah. Porque ali, dois, três fiozinhos, ele já prende, já segura e fica bem firminho. Além dos lacinhos na faixinha também, né? Uhum. A gente tem os laços na faixa, que as mães têm medo que apertem, né? Uhum. Que machuquem. Ele conta essa coisa do apertar, porque eu vejo aqui, por exemplo, é bem maleável, então não tem esse problema. Super! E eu sempre trabalho com material tudo importado, sabe, de alta qualidade. E esses aqui, a gente, até adulto, se a gente quiser colocar na cabeça, dá super certo. Uhum. A gente tem as linhas agora também, as noivas, que gostam muito, né, uhum, de estar fazendo. A gente faz peças personalizadas para as noivas. Os laços que mais, assim, são o nosso carro-chefe, são os laços personalizados para batismo, uhum, para aniversário, que aí a mãe manda a foto, a cor, o tema, e a gente faz dentro disso daí. Nosso Instagram é o Marmelada Laços. Uhum. Convido todos vocês, as mamães aí, as moças que gostam de usar laços também, que hoje, antes era um público muito materno dentro do, sim, meu Instagram, da minha página. Hoje a gente já tem, né, as mulheres que querem usar laços também. Perfeito, que maravilha, viu? Muito obrigada por nos receber, contar um pouquinho agradeço da sua história, para, se Deus quiser, inspirar mais mulheres, né, mais pessoas que estão nos assistindo nesse momento. Se também tem aquele sonho de empreender, seja laços ou seja qualquer outra área, também possam tirar do papel e colocar na ação. Sem obrigada, dúvida. Viu, Stephanie? Até eu uma que próxima, agradeço. Viu? Muito obrigada, Paty. E é isso. Esse foi o nosso Ou de Casa de hoje. Ah.